Estamos aguardando a partida dos ciclistas nessa décima prova de bikes. São ao todo 15 concorrentes. Lembrando que o vencedor desse ano vai ganhar um prêmio de $5.000. É isso aí, galera! $5.000! E atenção pra largada! É um, é dois, é três e vai! Doutor Otávio, posso falar com o senhor? Já faz tempo que eu estou querendo perguntar, mas eu não queria que o senhor pensasse que eu sou atrevida, nem que se aborrecesse comigo. Eu nunca me aborreci com você, Glória. Os meninos é que estão reclamando. Eles já falaram comigo, falaram com o Okida. Do que se trata? O senhor está muito diferente. Eu também acho que o senhor mudou muito. Ah, engano seu, Glória. Eu continuo mesmo. Oh, meu Deus, o senhor sempre foi um homem muito ocupado. E, no entanto, nunca tratou os meninos como... Eles estão sendo tratados com tanta frieza. Os meninos, como você diz, Glória, já cresceram. Eu não posso deixar que eles continuem assim o resto da vida, dependendo de mim. Mas o senhor sempre foi um paizão, tão cheio de paciência, tão amigo. Eu tava errado, eu decidi mudar. Não é. É diferente. Desculpe, eu sei que eu não sou ninguém. Glória, você sempre foi o braço direito aqui em casa. Às vezes eu chego a pensar... Será que ele tá doente? Não. Felizmente, a minha saúde está muito boa, Glória. Eu decidi mudar. Foi só isso. Se algum dia eu... Eu tenho certeza que você vai continuar aqui nessa casa cuidando dos meninos. Se o senhor está sentindo alguma coisa, por favor, fala. Não esconde nada de mim. É só o que eu peço. Eu não sei como te agradecer esse afeto, Glória. Seria muito bom se eu pudesse corresponder, mas infelizmente eu não posso. Esquece o meu sonho. Nós estamos falando do senhor. Primeiro lugar? Primeirão. Deixou todo mundo pra trás. Papou $5.000. Que bom. Ai, meu Deus. Agora ele vai comprar aquela maldita moto. Vem, pai. Vamos jogar o Tato bem na piscina. O que tá acontecendo aí? Tu tá fazendo uma zona. O Tato ganhou uma corrida de bike. Meu Deus do céu, parabéns. Então você é o irmão do campeão. É. Clarinha, vem ver. Eu vou com você. Como se... Estou no fim. Gostou? É. O começo é meio difícil, mas eu tô descobrindo explicação para algumas dúvidas minhas. É, pois é. Por falar nisso, eu estive ontem na casa dela, né, da Diná. Ela tá praticamente em estado de choque. O que aconteceu? Theo saiu de casa. Saiu. Dessa vez levou as coisas dele, saiu. Quer dizer que eu tenho esperança? Não, eu não disse isso. Se ele a abandonou, a Diná vai ficar sozinha agora. Ela não pode ficar só num momento desses. Ela vai precisar do lado dela de alguém que a apoie. De alguém que fique do lado dela. Mais do que nunca, ela vai precisar de alguém que a ame. Que a proteja.
que a transforme numa mulher forte. Que partilhe com ela o mesmo caminho. Ela vai precisar de alguém que a adore. A Beto tem plena convicção de que esse homem sou eu.